Neste momento de crise, o Vitória Futebol Clube fez a sua parte, através do diretor Antônio Perovano, do conselheiro Mário Natali e também do colaborador Guto, fizeram a entrega de cestas básicas aos funcionários do Vitória. Eu disse que hoje estaria fazendo a segunda entrega da solidariedade dos empregados do Vitória. E falei com o Rogério se tinha alguém também que tivesse necessidade. Ele falou que precisava de 5 cestas. Nós estamos passando também para o nosso amigo Rogério Pedrinho para ajudar os co-irmãos lá do Tupi. Eu acho que nesse momento de dificuldade de ambas, não só da parte do esporte, mas da área social que está sendo doado, está sendo muito importante lá para o Esporte Clube Tupi. E agradecemos também o Vitória, né, pela essa iniciativa e sempre nessa parceria. Um abraço lá para o nosso co-irmão Tupi e que o Rogério continue com o Giovanni lá nesse trabalho árduo que eles têm também lá para poder manter o futebol do Espírito Santo. Na ocasião, também foram entregues máscaras para os funcionários do clube. Qual a importância de ações como essas feitas por abnegados do clube como você? Sabemos do momento difícil que nós estamos passando, como empresário, como pessoal da área do comércio. Imagina o trabalhador que está sem trabalhar. Às vezes muitos estão recebendo 30% do que recebiam e esperar aquele abono que vem do governo federal. E nós sabendo da necessidade que estão passando, então me tocou e o mês passado eu fiz essa ação sozinho e esse mês já apareceram 4 abnegados, Natali, Guto, Roberley, para ajudar também nessas cestas para fornecer para esses nossos empregados. E o mês que vem já tem mais um, que é o Ademar também, que vai participar do grupo. E queremos dizer isso, que enquanto essa pandemia existir, nós vamos ser solidários, porque é um momento difícil e mais difícil virá ainda para frente. Então, por isso que nós pedimos, rogamos a Deus que isso termine, para que se volte à normalidade e que as cabeças pensantes, os nossos governantes, se preocupem também com a questão vida, que nós precisamos primeiro pensar na vida, depois vamos pensar o que fazer. Futebol pode esperar, tudo pode esperar, a vida só tem uma e nós não podemos perder a vida. Toninho, ações como essas são feitas por abnegados, né? É bom lembrar para o nosso telespectador que não é o Vitória. É lógico que estamos usando as dependências de um clube tradicional como Vitória, mas são eventos e ações de abnegados. São os abnegados, até porque o Vitória também, junto dos outros clubes, passa por um momento muito difícil também. Sem renda, sem patrocinador, sem recurso. Então nós estamos fazendo isso pessoal, CPF, para poder essas pessoas estar sendo lembrado, como vários outros estão sendo lembrados. E nós estamos fazendo não só aqui, estamos fazendo com uma gama de pessoas nossas também que necessitam. E esse mês foi distribuído 1.000 cestas básicas. E vamos continuar o mês que vem também ajudando quem mais necessita. Toninho, parabéns por todas essas ações que você tem feito. Eu que agradeço. Você está aqui para testemunhar isso. E que bom que nós possamos guardar isso aqui de lembrança dos momentos difíceis, mas as coisas boas que estão sendo executadas. Como ser humano, como cristão e, acima de tudo, como uma família que nós somos, Vitória é uma família, isso demonstra, sinceramente, o respeito que nós temos a todo colaborador, seja ele o mais anônimo possível. Não se faz nada sem essa base, sem essa estrutura de apoio, e eles são muito importantes para nós. Então, na verdade, isso é mais simbólico do que do valor. Então, nós estamos aqui felizes, pedindo a Deus que dê a todos nós saúde e coragem para vencer essa etapa tão difícil da nossa vida. E Vitória, se Deus quiser, estará firme brevemente em campo para que nós possamos celebrar a alegria e vitória. A ação da diretoria do Vitória, principalmente do Perovano e junto com o Natali e o Ademar, isso daí não vem só beneficiar a gente, né? Eles estão dividindo o que eles têm com a gente, com os funcionários. E eu, sinceramente, da minha parte, o que eu ganho aqui, eu divido com alguém lá no meu bairro, porque tem muita gente necessitada. Fico com alguma coisa, mas passo para alguém também. Então eu acho que é um momento que todos têm que solidarizar, todo mundo tem que ter solidariedade e
um ajudar o outro. Eu acho que a diretoria do Vitória, no momento certíssimo, está tomando essa iniciativa que venha beneficiar não só nós, como a outros também lá fora.